Bora tomar um solzinho pra reforçar a minha marquinha. Bom, deixa eu ver o que tem dentro dessa gaveta aqui. Nossa! Quanto doce! Não é que minha prima Bruna tem uma gaveta de doce só pra ela? Acho que eu vou comer esse aqui. Olá, prima Tamires, bom dia, tudo bem? Oi, prima Bruna. Você tá comendo chocolate uma hora dessa? Tô sim, comendo chocolate. Achei uma gaveta aqui cheia de doces. Tô detonando tudo. Prima Tamires, minha gaveta de doce. Eu não acredito que você comeu os doces da minha gaveta de doce. Você tem que pedir primeiro. Você sabia que é invasão de privacidade mexer nas coisas dos outros sem pedir? Ai, prima Bruna, eu pensei que você não ia se importar. Tem tantos doces na gaveta e uma. A tia falou que eu poderia ficar à vontade. Por educação, ela falou que você poderia ficar à vontade, não que você pode sair usufruindo de tudo que tem aqui no meu quarto. Ai, tá, desculpe então. Bom, agora eu vou lá pra fora que quero tomar o solzinho da manhã, reforçar minha marquinha. É, prima Tamires, vamos aproveitar que a gente tá sem fazer nada, vamos conversar um pouquinho, me conta um pouco da sua vida, como que é lá em Orlando. Fiquei sabendo que vocês estão com novas empresas, né? Novos negócios. Queria saber, me conta um pouquinho da sua rotina. Prima Bruna, eu não quero conversar agora. Eu não gosto de conversar com ninguém de manhã. Eu acordo de mau humor, eu não gosto de conversar com ninguém. Deixa essa conversa pra outra hora, tá? Agora eu vou lá pra fora. Tá bom. Ah, e peça pra sua empregada levar o café da manhã lá na piscina pra mim. É, prima Tamires, é que o café da manhã é servido na mesa. A gente não tem o costume de tomar café da manhã na piscina. É, se você quiser, o café tá lá na mesa, só te esperando, tá? Eu já tomei café. É, mas eu quero tomar o café da manhã lá na piscina. Eu não quero tomar o café da manhã na mesa. Mas vai ficar querendo, porque eu não vou falar coisa nenhuma para eu levar café da manhã pra você na piscina. Se quiser tomar café da manhã, vá tomar na mesa. E se não quiser, fique com fome. Com licença. Olá, empregada. Ué, cadê a empregada? Uau, que cozinha impecável, limpinha. Tá precisando de alguém fazer uma sujeirinha, né? Porque se a empregada não tá aqui, deve estar descansando em algum lugar da casa. Vamos fazer uma sujeirinha no chão. Vamos dar serviço pra alguém. Vamos derrubar ketchup e mostarda. Mais um pouco aqui. Agora é só melecar com o pé. Prontinho, deixa eu sair daqui. Não vi nada. Nossa, mas que sujeira aqui na cozinha. Quem derrubou isso aqui? Tá limpinho. Que melequeira de ketchup, mostarda. Quem será que fez isso? Eu não fui, Lourdes. Eu mal venho aqui na cozinha. Você sabe, quando eu quero mexer em alguma coisa, eu sempre peço pra você. Foi você, prima Tamires, que sujou o chão aqui da cozinha? Eu não, claro que não. Eu nem gosto de cozinha. Cozinha pra mim só serve pra empregados e nada mais. Nossa, que estranho. Quem será que fez isso? Vai ver, foi a tia Beatriz que fez essa sujeira aí na cozinha. Não foi a dona Beatriz, não, porque ela mal entra aqui e ela tem pavor de sujeira. Realmente, não foi minha mãe, porque minha mãe tem horror, pavor à sujeira. Bom, deixa eu sair daqui, vou lá pra piscina. Bom, deixa eu ir procurar o meu celular. Não sei onde eu deixei meu celular hoje. Uau, que banheiro top, viu? Olha, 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 o celular da minha prima. Onde tá? No banheiro, esquecido. Ainda desbloqueado. Mensagem da minha prima. Tem mensagem pra você, prima Bruna, mas eu acho que você não vai poder responder. Cinema hoje? Eu não vou. É Mia, né, o nome? Eu não vou porque estou ocupada. Minha prima está aqui em casa. Deixa para outro dia. Beijos. Agora, deixa eu só apagar. Prontinho. Não vai para canto nenhum. Vai ficar em casa. Bom, deixa eu ir lá. Uau, esse quarto da tia dá de vista pra piscina. Luxo só.
Uau, o que temos aqui perdida? Uma corrente de ouro perdida. Bom, agora deixa eu ir pra piscina. Ah, não, peraí. Tenho que falar com a empregada. Ai, cadê meu celular? Ai, aqui. Ai, achei ele. Oi, empregada, voltei. Seu nome é Lourdes, né? Bom, você pode preparar um estrogonofe de frango pra mim agorinha? Olá, é estrogonofe, uma hora dessa? É, bom, é muito cedo e também foge do cardápio da semana da senhora Beatriz. É, eu acho que não é uma boa ideia. Não estou perguntando nada, estou mandando você preparar o estrogonofe. Bom, é que eu não posso fugir do cardápio, temos um cardápio a seguir. Então, cada dia é uma refeição, tudo selecionada pela nutricionista. Enfim, eu não posso fazer estrogonofe pra você hoje. Bom, isso não me interessa, eu quero comer estrogonofe de frango e trate de preparar agora, porque eu sou praticamente filha da dona Beatriz, e se você não preparar, eu vou fazer ela te mandar embora, duvida? Tá bom então, Tamires, eu vou preparar o estrogonofe pra você. Opa, senhorita Tamires, pra você é senhorita. Tá bom, senhorita Tamires, eu vou preparar o estrogonofe para a senhorita. Ah, e quando estiver pronto, me leve na piscina. Pode deixar. Ah, e só mais uma coisinha. E nem ouse comentar com a minha tia Beatriz, porque vai ser a sua palavra contra a minha. Não, senhorita Tamires, pode ficar tranquila. Eu não vou comentar nada com a senhora Beatriz. Eu não gosto desse tipo de coisa, de fofoca, leve e traz. Pode ficar tranquila. Muito bem. Ah, a propósito, você sabe fazer massagem? Não, senhorita Tamires, eu não sei fazer massagem. Eu só sou cozinheira mesmo. Por quê? Ah, não sabe? É porque eu ia te pedir pra fazer uma massagem no meu pé depois, lá fora, na área da piscina, enquanto eu fico deitada. Mas tudo bem, não tem problema. Deixa eu ir lá. Senhorita Tamires, o estrogonofe está pronto. Deixa eu experimentar. Esse estrogonofe tá horrível, horrível. Você não fez direito, caminho sem sal, não tá com gosto de estrogonofe, coisa nenhuma, é? Como assim, a senhorita não gostou? Mas eu fiz a receita que eu preparo sempre, todo mundo da casa gosta. Me desculpe, então, com licença. Desculpa, desculpa. Ai, leve daqui, vá. Espere, prepare uma bandeja com fruta, suco, sorvete, bolo, torta... Que mais? Queijos. E traga aqui pra mim. Bom, peço mil desculpas, senhorita Tamires. Com licença. Por isso que eu prefiro os empregados de Orlando. São impecáveis. É, apesar que a gente tá sem empregados, né? Porque a gente tá falida. A gente não tem dinheiro nem pra pagar um empregado. Mas enfim, ninguém precisa saber. O colar deve valer uma nota, esse colar da tia Beatriz. Nossa, já é quase 8h30 e a Mia não me mandou mensagem. A gente tinha combinado de todo mundo ir pro cinema hoje às 6h. Será que ela desistiu? Cadê o número dela do zap aqui? Apagou a nossa última conversa. Vou ligar pra ela. Oi, Mia. Fiquei te esperando, você não me mandou mensagem. A gente não ia pro cinema hoje com todo mundo? Eu desmarquei? Por mensagem? Não, Mia. Eu mesmo não. Fiquei esperando, como você não entrou em contato, achei que tinha desistido. Resolvi ligar pra saber, né? Que já tá tarde. Não. Engano. Não, aqui não tem nada. Até sumiu sua mensagem daqui. Imagina. Eu acho que foi alguma coisa errada que tá aí no seu celular, mas eu não desmarquei nada. Imagina. Ah, tá bom, amiga, não tem problema, não tem problema, deixa pra próxima vez. Beijo, tchau, curte aí o cinema. Estranho. Sumiu daqui mesmo nossa última conversa. Muito estranho mesmo.